Não, não pode, cara. Tem alguma coisa errada. Tá fazendo alguma coisa errada. Eu não bati em nada, fui perfeito, cara. Só você não pode usar tanto o L2 para dar aquelas derrapadinhas. Tentar fazer sem L2 agora. Só as curvas mais punk mesmo que eu vou usar o L2. Tentar deixar o nitro mais pro final, cara. É, ó, porque esse carrinho faz a curva de boa sem L2, ó. Agora vai dar, não é possível, cara. O fogo é os carrinhos andando na rua, né, cara, os NPC. Você tá indo bem pra caramba, parece o filho de uma Kenga desses carrinhos no meio, na frente. É. Não peguei esse corte de caminho aqui. Achei que esse corte de caminho meio que me atrapalhou um pouco. Vou pegar só o outro ali. Tem que dar. Agora deu. Tá lá. Fiz 1,37. Fiz 5 segundos a menos. Não, e detalhe, o Sérgio fez 1,37 cravado. Eu fiz 1,37,43. Já vou com a Mount Valley. Eu não sei se é lá em cima. É na parte verde do mapa. É a segunda ali, ó. Rocket Science. Bora tentar. Eu fiz 2,52 de primeira, né? Vou tentar de novo. Não tem essa, ó. Mas eu já tô focando nas corridas já no ouro já. Se eu não bato o tempo, eu já repito. É. Eu não bati ali, mas eu só dei umas raspadas, sabe? Essas raspadinhas já dá uma segurada. Ah, tem uns caras que, sei lá, mano, tem problema. Vou tentar de novo, tô tentando aqui. É que esses carros que correm demais nessas corridas cheias de curva é um perigo. Opa, agora já fiz o corte de caminho certinho, sem raspar. Curvinha aqui. Ah, raspei, cara. Merda. Eu pego todos os cortes. Isso. Só que assim, tem uns cortes de caminho que não é vantagem, cara. O fogo é você saber, né, qual que é a vantagem ou não, que nem aquela corrida anterior. Aí eu vi que o corte de caminho não tava me ajudando, eu não fiz, daí consegui bater o tempo. Mas foi a hora que segurou, eu fiz a curva lá, aquela curva que é um zerinho, fui raspando na parede. É. É verdade.
Falei que nós vamos pagar pau nessa pista aqui. É. Trinta. Não, isso aí pode parar. Acho que o meu talvez dê. Deu 2,48 e 94. 2,50. Mas o Sérgio fez 2,45 também na segunda tentativa. O Sérgio é bom, hein? Só que final da corrida eu fiquei sem polícia enchendo o saco. Então talvez tenha que estourar os caras meio lá atrás. É? Ele... Todos os meus pregos não pegaram dessa vez. Mas é. Como é que fala? Nervosismo, né? Do negócio aqui. Sai, chupeteiro do caralho. Agora vai dar, agora vai dar. Ah, deu, caramba. Puta que pariu, cara. 2,46 eu fiz. 2,55. Isso que eu errei os três pregos, por incrível que pareça. Será que essa vai ser só polícia? Ou vai ter outros corredores? Ah, essa é outros corredores. Estão quatro corredores. É.
Puta, passei na Blitz, cara. Passei na Blitz, passei naquele negócio lá, esqueci o nome. Bloqueio, bloqueio, é, barreira. Ai, fiz a curva um pouquinho antes, não devia. Perfeito. Calma, policial. Morfético. É, sabia que eu senti isso também, cara? Senti essa. É que atrás do. Eu gosto de jogar com o carro, com a câmera atrás do carro, mas é muito pertinho. Passou ainda, que morfético. Ah, esse não tem tempo, cara. Esse eu acho que é só chegar em primeiro. É, tá lá, primeiro ganha ouro. Eita, rolou a cutscene do policial com eu fazendo a curva, cara. Aí é sacanagem. Quatro milhas ainda. Mania de ficar jogando, acelerando com o dedo no X, cara. Aí o nitro nem carrega. Nossa, o policial jogou prego em mim, cara. Filha da puta. Eu achei que não jogava, cara. Sacanagem do policial. Ah, não acredito, cara. Isso foi roubalheira. Eu ia passar no vãozinho do bloqueio. Aí o cara, o NPC bateu no outro carrinho e o carrinho da viatura que tava parado no bloqueio acertou eu em cheio. Mas tô em primeiro ainda, só que tá meio capenga essa corrida. Foi engraçado teu. Hã? Sai, Morfético. Tô chegando, tô em primeiro. Cheguei, em primeiro, mas cheguei, arrebentando tudo. Escape lane, 4h33 eu fiz. You bitch, Linho Mengo. Olha lá, fiquei na frente do Sérgio, 4h42 ele fez.